Vem chegando aí o Atlético. O cruzamento tirou pro ali, a bola vai sobrando. Gol do Atlético! Elivelton, camisa 6. Elivelton matou no peito, fez o domínio. Vai chegando na linha de fundo, Elivelton fez o cruzamento pro Romário, olha o gol! Vê a passagem do Elivelton, pode ele fazer o cruzamento na área, bola buscando o Romário, o cabeceio do Romário no gol! Caprichou, levantou, segunda da cabeça, na área e o gol! Lançamento feito na frente, bola longa, deu certo o cruzamento para trás, Romário bate pro gol em cima do goleiro. A cobrança já autorizada, houve o cabeceio. Bom passe na ponta esquerda, pode ser feito o cruzamento, a bola passa na boca do gol. Abre na esquerda com o Elivelton. Ele pode fazer o cruzamento, faz a inversão buscando França na área, toque de cabeça no... Sai com a bola no pé, chega em Elivelton, bom lateral da equipe do Iguatu, boa esticada para Davi, entrou na área. Pro ataque outra vez o time do Barbalha, com liberdade. Aqui pela canhota, lá vem o Elivelton, passou na marcação. Cruzamento para trás, a bola tá viva. Lançamento lá buscando o Elivelton, Elivelton fez o passe pro Otacílio Marques, devolveu no Elivelton, olha a batida no Elivelton, bateu pra fora. Chega Elivelton, do jeito que dá. Valeu, caiu e levanta de novo. Caiu e a levanta de novo, foi o que falaram na bancada. É bom demais. É sensacional. E o Elivelton vai-se embora, ó. Fitou primeiro, abriu, ponta esquerda, bom passe, Elivelton vai cruzar, segunda trave, a zaga não consegue fazer o corte na...
com o Elivelton. Passou pelo Marlon. Tentou esticar de bola para a velocidade do Bruno Car. Recupera o Atlético, deixou lá para trás. Esse é o Elivelton. Abre na esquerda. Levantamento fechado, Wellington. Na cobrança perigosa ali do Elivelton. Tenta o passe na frente, chegou rasgando de qualquer maneira o Elivelton outra vez. O Elivelton tirando o cruzamento, afasta a defesa, o Thiago furou, Thiago, me ajuda a te ajudar, Thiago, cruzamento do Barbalha para a boca do gol, a defesa tirou do Fortaleza. Bola aberta na ponta esquerda, Elivelton cruzamento, buscando Romário, de cabeça para fora. O incansável Nael deu uma caneta no primeiro, só que tinha sobra, chegou mais inteiro o Elivelton. Abertura na esquerda com Elivelton. Já acionou mais à frente ali o Valdo Bacabal. Elivelton, pelo lado esquerdo, fez o cruzamento, passou do Elitão. Elivelton recebe, rente a linha lateral. Fez o lançamento à frente, Thiago Cunha briga por ela. Já fez a abertura na esquerda, Elivelton, pelo meio vai passando ali a equipe do Atlético Cearense na velocidade. Chegou o Marcos Antônio na cobertura. Parte pra cima da marcação do Elivelton, Filipinho, Elivelton. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a... Vai sobrando com o Elivelton. Elivelton fez o lançamento pro Romário. Romário dominou.